ficado. E depois temos os impostos de mim. Os impostos de mim. Os impostos de mim. Isso não é. Andas para evitar ou... Gosto de caparica. Tem que ser rápido. Nós temos que ir embora, tem que usar o posto de silêncio. Mostra lá a ficha. Mostra a ficha. Já te dou fichas dessas para fotografar. Bem, não há hipótese de falar com essa gente. Não, não está lá. Está tudo desinquieto, tudo desinquieto. Isso é o princípio. Atenção! Está tudo desinquieto hoje. Vou passar para ali, passa para ali. Bem, então muito rapidamente. Queria deixar aqui bem expresso, eu penso que vou fazer sentir realmente o que estamos a passar neste momento, que é uma alegria grande, nos Estados Unidos, e já é a segunda vez, o que é muito bom. Vamos repetir isto. Eu queria começar por pedir desculpa à maior parte dos que estão aqui. Pedir desculpa à maior parte dos que estão aqui, que o ano passado prometeu-se fazer isto, esta reunião em maio, no Rio. Ora bem, não foi feito no Rio porquê? Porque foi logo o Diogo, que não tem condições. Quer dizer, eu cheguei à conclusão, fui lá no dia 5 de setembro, o Rio ainda não tinha condições para ir lá. Nós queremos ir ao Rio, mas queremos que toda a gente vá ao Rio, para ir ao Rio, para estar no Rio, para viver o Rio durante aquele fim de semana que estivermos lá. Porque, por uma razão muito simples, porque chegámos à conclusão que havia 150 camas, chegámos à conclusão que não há uma cama. Então, a MES tem estado fechada, que é uma pousada hoje, faz parte do que tem das portadas das juventudes. Pousada? O bairro chinês está concluído. Não tem água, não tem algum mobiliário. Eu tentei contatar as pessoas e todas me dizem, pá, não tem condições para trazer ninguém. Se havíamos de ir levar lá as pessoas, e as pessoas dizem assim, eu nunca mais ponho aqui os pés, porque isto para mim é um valor importante vir aqui. Nós queremos ir lá, mas queremos ir com a certeza de que vamos conviver, vamos viver, vamos recordar, e vai ser muito bom. Portanto, não sabemos ainda quando é que é, não vamos dizer que é maio, que é junho, que é janeiro, porque, segundo o Jornal do Fundão, há um projeto, são muitos milhões de euros, para um projeto que se vai fazer, que dizem que o restaurante, eu não me interessa se considera megalómano, se não, o restaurante estaria pronto até final do ano, que é no armazém de Gerais, no armazém de Freire. Que há água que faltou no bairro chinês, que foi por causa do incêndio, queimou as plagas, vinha do trapeleiro, não sei o quê. Nós vamos acompanhar isto, como sempre as pessoas estão dentro do projeto, que é o vereador Paulo Fernandes e o... Sim. E o coisa do... O cara São Martinho, que é Silvar. Nós, muito brevemente, vamos ao Rio, vamos ao Fundão, falar com eles, vamos falar com a empresa de turismo da...
empresa de turismo da Câmara de Fundão e vamos organizar realmente de forma a que ou vamos juntos, ou vamos de carro, ou vamos de autocarro, vamos como for, mas queremos aí. Portanto, nós vamos andar em cima desse acontecimento e vamos comunicar a todos. Por isso é que se passou aí uma listagenzinha para todos atualizarem. Agora pedimos a alguns de nós que o contributo de alguns que conhecem, olha, está, ainda agora ouvi dizer, o Menino Jesus está na aldeia. Pá, nós não temos contato com o Menino Jesus, a gente sabe quem é, não é? Isso é, pronto. Vamos. Sim, Daniel, exato. Portanto, vamos tentar que todos ajudem. Entretanto, para quem não está na aldeia. Era o Menino Jesus, era o Menino Jesus. Jesus já está na aldeia. Ora bem, para a maior parte, já saberão, mas para a maior parte, não sei se sabem nós, neste momento temos uma página na net. Desculpa lá. E a Carolina está alguns, nomeadamente, não te escondas. Do homem que está ali, que me faz estar acordado até às 4h05 da manhã, pusemos no ar e que eu vou passar, vocês vão tirar daqui um bocadinho. Eu fiz isto hoje de manhã, era 8 da manhã, estava a fazer isto. Vais tirando, esta é a página que está no computador, vão tirando, cá tirem um, vão tirando e passa. Eu penso que chega para todos. E, portanto, onde farão muitas coisas, nomeadamente as carinhas de vocês quando eram pequeninos. E ainda agora a Maribel. Ela e a Isabel não se conheciam, mas ela pensou sempre que foi sempre assim o cara. É mentira, foi pequenino também. Não conhecia o pai, está lá, e vão haver algumas surpresas. Eu tive a ocasião, no dia 5 de setembro, de estar no Rio.